Fala galerinha, tudo bem com vocês? Sou o professor Felipe do Box H2O Academia. Hoje venho trazendo a informação para vocês referente a perder peso, natação ou hidroginástica? Bora comigo conferir? Ambas as atividades eliminam peso. A natação é uma atividade aeróbica, ou seja, uma atividade que usa bastante oxigênio como uma das fontes de energia e tem como foco a resistência da musculatura. A natação é ótimo para queima de gordura. Benefícios: ajuda o sistema respiratório, trabalha o corpo todo, melhora a coordenação motora, alivia a tensão muscular, entre outros. A hidroginástica também é uma atividade aeróbica, onde melhora a resistência e equilíbrio comparada à atividade terrestre, onde reduz o impacto sobre as articulações e apresenta um menor risco de lesão. Benefícios: melhora cardiorrespiratória e vascular, ganho de força e massa magra, melhora a coordenação motora e equilíbrio, proporciona prazer e qualidade de vida. Espero que tenham gostado dessa informação, galera. Fiquem com Deus. Se inscreva no nosso canal, deixe seu joinha, compartilha. Tchau, tchau.